Olha a lapa do inhame, pessoal. E tem até uma galinha. É uma galinha ou é um frango, patrão? É um frango, é um frango. O bichinho desse tá pedindo uma panela, né? É. Tá de quanto o frango? R$40. Mas tem um ajeitadozinho, né? É. E a lapa do inhame? Aí, o inhame é dele ali. Ah, o rapaz tá... R$7 o quilo. 7 conto. É. Quem quiser comprar, venha pra Lagoa dos Gatos. É, verdade. E tem o frango aqui, pessoal. E ele é um frango bem calminho, né? É, calminha. Parece até que tomou suco de maracujá. Poxa, já tá amarelozinho. Rapaz. E tá gordinho, né, patrão? Tá. Tá no jeito de comer. Tá pedindo é um banho de coloral. É. Quem quiser comprar, qual é o seu nome? É, tão, apelido é tão. Tá aqui, gente. 40 conto. Mas tem um ajeitadozinho, salmão de coentro. É. É desse jeito. E girando direto de Lagoa dos Gatos. Como é que tá o preço do inhame? Bom dia. Campo, eu tenho um inhame bom aqui, ó, um inhame de R$8 o quilo, isso é capa de revista. O caraferro, ó, capa de revista aí, R$8 o quilo. O outro carado lá, R$7. É promoção aqui hoje, viu? E tem mercadoria, o freguês hoje aqui não fica sem mercadoria não, viu? É chegar aqui no banco aqui do Joel, da Joelma, ele leva a mercadoria com precinho que cabe no bolso dele, ele vai tranquilamente, alegre e satisfeito porque mercadoria tem e preço tem de vender. Certo? Um ajeitadozinho, né? E tem um ajeitadozinho. O freguês aqui não fica sem levar mercadoria, não. Tá certo? E o cabo não sai bico seco, não. Não, sai não, sai não. Aqui não. Aí aqui a gente estamos trabalha nesse padrão aqui, mercadoria boa. É mercadoria de primeira linha, um cara da Paraíba aí, ó. É capa de revista. Preço e mercadoria tem. Entendeu? Chegar aqui no banco, o freguês não vai sair sem não levar a mercadoria, né? Então é desenrolado, o Joel é desenrolado. É desenrolado. Eu quero mandar um abraço lá pro pastor Gil lá em São Paulo e a missionária Cissa. Tá bom? Olha lá. É, aqui também tem um... Abacate, né? Olha o abacate. Manga é 4 por 5, Tá olha. de quanto o abacate, papai? O abacate é 5. Manga é 4 por 2. Melão é R$2. Laranja é 3 por 2. Melancia é R$7. Ah, tá. Faltou a banana, né? A banana é R$2. É R$2 a banana. E quem quiser comprar, venha pra cá. Vem aqui pra barraca Chiquinho das meninas. Ó, o Chiquinho das meninas. Olha aí, Edivânio. É, Edivânio Félix tá por aqui também, pessoal. E aqui tem um peixe. Olha a lapa do peixe aqui, ó. Tá de quanto aqui o peixe, patrão? R$16. Agora é uma lapa de peixe, né? É, Um ajeitadozinho é 16. 16. Novinho na hora, Aqui é prego batido e ponta virada. né? E quem quiser comprar, vem pra cá. Pagar que tem preço, né? 16. O bicho tá bem fresquinho, né? Fresquinho na hora. Ó, até o cachorro tá dando uma olhada. Aqui cachorro não come não, né, padrão? Não. O cachorro tá dando uma olhadinha. E como é que tá o frete, moral? Já pegou? Já peguei um frete aqui Já já. descolou, tu começou cedo, né? Foi. Uma hora da manhã, tá aqui. É 1h da manhã. Portanto, chega de madrugada, né? É, pra ajudar o povo aqui. O galo nem sequer tava cantando. É, tava dormindo ainda, tava cochilando. Olha aí, rapaz. Esse é o homem que acorda os galos, pessoal. É, também tem coco. Olha a lapa do coco, ó. Tomate é 2, batata é 3. Tomate é 2, batata é 3. Tomate é R$2. Tomate é R$2, batata é 3. Tomate é 2, batata é 3. A de quanto é que é a macaxeira, patrão? A caixeira é R$3,50, irmão. Essa aqui é da Rosinha. É da Rosinha, da original. É papa na panela. É, boa na panela mesmo. A batata tá de quanto? Batata é R$3,50 também. Quem quiser comprar, vem na banca. Do barzinho aqui. Chega com a macaxeira. Tá de quanto a semente de coentro? Cimento de coentro, R$2. R$2. 2. Coentro, R$1. E quem quiser comprar, pode procurar. Quem quiser comprar, pode vir pra cá. É pra vender barato. R$1. Tem a banana grande, né? Banana é R$3 a palma.
É uma lapa de banana. Olha, cada uma. Rapaz, uma bicha dessa aí, vou te contar, né? É, paga o trabalho, né? Desse jeito. Ó, e tá de quanto aqui o molho de batata? 2,50. 2,50. Já dá uma panelada, né? Dá, panela grande. Ô, rapaz, e a acerola? 2,50 aí. É a banca do 2,50, é? É, 2,50, é. E a colher 3. Olha, mas E a mercadoria é 3 reais. tem um chorinho. Tem. Leva 3 que passa 8. Leva 3 que vai 8 reais. É, teve um chorinho, né? Tem. Eu não sei. 3 que vai 8. Um chorinho de... De R$1. De R$1. É. Pô, já dá pra... Pra tempero, né? Pra tempero, né? É assim que a banda toca, né? É. E ela já 2 por 5, bate 2 por 5 e ela leva 3 reais. Mas leva 3 quilos, 2 por 5. 3 por 8. Tem um ajeitadozinho. É. 3 quilos, 3 por 8. O vendedor é desenrolado, pessoal. Olha só, e o patrão... 25, mas danada é 25. O patrão tá comprando frango aqui, é? É, comprando esse Ah, é do patrão, rapaz. Vendeu? Não. Olha, Fala aí, então. tá pedindo um desconto aqui, né, patrão? Eu dou 20, ele quer 25 desse frango. Eita, tá em 5 conto. 5 conto ele vai vender. É o molho de coentro, né, É um patrão? modo de coentro pra ter pra ele. Ô, rapaz. Né, amigão? Aqui também tem as baciadas. E tá de quantas bacias? A R$2. A R$2 baixa de cebola, batatinha. E ainda tem o tempero, né? O tempero é R$2 o pacotinho. Melancia é R$3. Aí banda. Quem quiser comprar, pode vir pra cá. Quiser comprar, pode vir comprar aqui, viu? Aqui tem demais aqui, as coisas, viu? Aí é R$2. A cabeça R$1. O real é um carro, R$1. É uma lapa de cabeça. É um lado de cabelo, e aqui vai tudo que ele mandar baixar no mercado, tomate é R$2 o quilo. E quem quiser comprar, venha pra cá. Quem quiser vir comprar, venha comprar aqui. É desse jeito. E tá de quanto alho, garoto? Um é 2, 3 é 5 desse, aqui é R$2, esse também é 2. Olha, tem um ajeitadozinho, né? É, E quem quiser comprar, qual é o teu nome? Mateus, do alho. Olha o Matheus, rapaz. É, e o pessoal tá debulhando o feijão. Tá de quanto o feijão, O patrão? feijão tá de R$10 o pacote. É, uma bolsinha de quilo. Feijão de corda. Feijão de corda, novinho na hora. Feijão desse com a carne guisada. Uma né? carne guisada, uma carninha de porco. Ei, E rapaz. nem cachorro. Olha, come. nem cachorro come, é. E o Coco jambu? de R$1,50, o grambo é R$1 o pacote, maracujá 3 por 2, couve R$1, machixe R$1, cebola R$2, coentro R$1, Tudo baratinho, né? tudo baratinho, que é o banco da pobreza aqui. É, E o cabo enche a sacola. enche a sacola. Sai aqui com a sacola cheia. Ainda tem o maracujá. O caba toma o suco, fica calminho. Calminho, pessoal. E quem quiser comprar, pode vir pra cá. É, o pessoal chega cedo. Olha quem vai passando, a mamãe do Edivânio. Bom dia. Bom dia, tudo bem? É tudo ótimo. A senhora chega cedo na feira, né? Cedinho, já faz tempo. E agora o sol tá nascendo muito mais cedo, né? Tem que vir cedo no modo do sol, que é aqui muito quente, né? Começa a esquentar a chapa, né, senhora? Com certeza. Acaba corre da cama na hora, né? Na hora, pois é isso aí. E o Edivânio? Tá em casa. É, Edivânio é gente fina. Com certeza, é. Olha aqui, Brasil. Cebola é 3, tomate é 2. Cebola é 3, tomate é 2. A melancia tá testada. Tá testada a melancia, né, padrão? Só tá aproveitando para experimentar. Tá docinha, amigo. É uma bolinha de açúcar. Tá uma bolinha da fruta. Olha lá, gente. Cebola é 3, tomate é 2. Cebola é 3, tomate é 2. R$2 tomate, cebola é 3, cebola é 3. Cebola é 3, cebola é 3, tomate é 2, cebola é 3. Tá de quanto o milho verde, senhora? R$1, 6 por 5, meu patrão. Olha, agora o bicho tá bem verdinho, né? Tá. Então onde é que a senhora trouxe esse milho? Lagoa dos Patos. Ó, e a tia comprou aqui, né, tia? Foi, comprei. Eita, vai fazer o que, tia? Vou fazer canjica. Ah, uma canjiquinha com café, né? Já foi. Acaba como que fica redondo. Olha lá, gente. Agora está verdinho bem, né? É, tá vendido bem. O bicho chega, tá Viu? no ponto, pessoal. R$1. E quem quiser comprar, pode vir pra cá. É, Antônio Cordeiro. Ainda tem o machixe. E o machixe, senhora? R$1. Olha, a machichada também é boa, né, Já tia? foi, viu?
Rapaz, olha lá. E tem fava. Tá de quanto o moe da fava? Tá de 5. 5 conto. Olha, e a macaxeira tá sendo descascada. É verdade, então. Tá sendo descascado. Tá de quanto? Tá de R$4. Olha, quem quiser comprar pode vir pra cá. É, pode falar com Roseni. E o patrão tá caprichando no moe de coentro, né, cidadão? É, patrão. O bicho tá cheiroso. Cheiroso e gostoso, né? E baratinho. Barato. Tá de quanto? R$2 a vassoura. Nossa, caprichou, né? É. E quem quiser comprar o vassourão... É o Lusa. Eita, o seu Lusa não tem miséria não, ó. Acabou de passar a semana comendo coentro. Se Deus quiser. Desse jeito. A gente tá direto de Lagoa dos Gatos. É hoje 18 de novembro, pessoal. O tempo tá passando depressa. Daqui a pouco acaba o mês, né, patrão? É, meu chuchuzinho. Olha, rapaz, tem até o cantor, Tem né? até o cantor na feira, tu vai alegrar, né? E tá de quanto o chuchuzinho? Chuchu tá de 2, cebola tá de 2, tomate tá de 2, batatinha tá... Tudo é 2. Tudo de 2. A banca do 2. Banca do 2. Agora eu quero ver você falar chuchuzinho sem fazer bico. Meu chuchuzinho. Aí tirou o bico. Eita, Estevão Machado tá rindo. Aqui também tem a banca do queijo, pessoal. Olha só. Tá de quanto o queijo, garotão? Queijo de coalho tá de R$30 o quilo. Queijo de manteiga tá de 40 o quilo. Aí tem os provolone de 20. As manteigas tá de R$8, tá de R$7. E tem os queijinhos de 20. Aí, quem quiser comprar pode vir na banca. Do Galego do Queijo. O Galego tem uma banca de luxo. De luxo. É isso aí, ó. E tem mais o queijo, né? Queijo graúdo. É uma lapa de queijo. A lapa, é muito grande, nossa. Olha o tamanho do queijo, pessoal. Isso aqui é o queijo bengala. É o queijo bengala. O Sebastião Jesus está rindo. Aqui a gente tem a banca do pastel. Agora dá uma olhada nesse pastel. É uma lapa de pastel, né, garotinho? É. Você já comeu um desse, garotinho? Não, já. O bicho é grande, você comeu ele todinho. Rapaz, você tem um apetite grande, hein? Olha esse pastel aqui, pessoal. Tá de quanto, senhora, essa lapa de pastel? 5. Mas isso aqui é um desmantelo, né, senhora? R$5. Olha o tamanho desse pastel. É quase do tamanho da bandeja. Meu querido Estevão Machado. O João Ribeiro tá dizendo é grande ou não é, garotinho? É Bicho demais. é gigante, né? É. Olha, tem coxinha, tem enroladinho e a senhora chegou para comprar um pastel. Foi, daqui a pouco eu compro. Eita, o pastel é uma delícia, né? É, viu? E aqui tem esse bichão. É, viu? Grandão, né não? Acaba para comer ali, tem que estar com fome, né? Dá pra uma família inteira. Rapaz, é um pastel família. É, viu? Olha, a senhora já tá gastando. Já é o jeito, né? Tem que gastar, né, senhora? É. E bora desmanchar a feira. É. Vamos lá. O Edson Ferreira tá dizendo o pastel. E aqui tem a galera do frete, ó. E aí, Moral, já pegou ou não? Já. Pegou quantos? Oi, peguei 3 já hoje. Rapaz, tu é sabido, tu é desenrolado, hein? É. Ó, e tu pegou quantos, Moral? Até agora eu tô na seca. E tá colado? Minha foi. Vai descolar se Deus quiser. Minha foi. Olha lá, a galera do frete. De quanto o caju bonito? Bom É R$1. dia. Uma lapa de caju, né? Tá muito grande hoje. Vê muito bonito hoje. Tá no ponto para fazer suco. O suco doce do caju. Agora no final do ano tem que ter o suquinho, né? E o doce, né? Para quem gosta do aperitivo, né? Oxe, é bom demais. Eu gosto de entrar no caju. Ah, bom. Tem um ajeitadozinho ou não? Tem. A gente pede 6 por 5. Tem um chorinho, né? Tem, ainda tem um chorinho. E tá de quanto a manga? A manga tá 6 por 5. E tá uma manga bonita. Tá. Olha, já.
É, e o pessoal tá de quanto aqui, hein? Essa tá 2 por 5, 6 por 5 e 4 por 10 da rosa. E o mamão? Mamão tá de R$3. Tem um chorinho, 2 faz 5. Um ajeitadozinho. É, tem um ajeitadozinho. Tem que ter, né? Tem que ter. Tem que ter o ajeitado, pessoal. De 4. Olha, ainda tem uma cerola. Tá de quanto a bolsa? Tá de R$4. 4 conto. E girando direto de Lagoa dos Gatos. É, o mural tá por aqui, pessoal. Meu querido Carlos Pedrosa. Aqui a gente tem a banca do Vilmar, rapaz. Bom dia, Campo. Bom dia, meu querido. Vilmar. Bom dia. Vamos falar de preço bom e barato. Olha pra aqui, Campo. Coisa linda. Promoção agora, R$12 o quilinho, Campo. Doce que nem mel, sem semente. Uvinha boa. Nós temos essa daqui também. R$12 o quilo, boa. Doce que nem mel. Amarelinha, pra que coisa linda. Tem pera. Tem não. Ameixa, promoção, 3 por 5 nós faz, 3 por 5. Preço bom e barato. Maçãzinha de R$1, promoção, Campo. Chega pra promoção aqui nos bancos do Vilmar. Valeu, meu querido. Deus abençoe. Agora esse negócio de ganhar não dá certo não, né, patrão? Vou botar na cabeça dele. Olha lá, prazer. A Maria Santos também está por aqui. João Pereira. É, e tem a banca do ovo. Olha quanto ovo. É, o vendedor deu uma saída. Girando e tome mercadoria. Tá de quanto aqui o quiabo, patrão? O quiabo é 15 por 2, meu amigo. O quiabo tá bonito, né, senhora? Tá ótimo, verdinho, viu? Da plantação dele. E a quiabada? E a quiabada é boa também, é boa de fazer. Olha, o pessoal tá... Pros ossos, viu? Ah, vamos entrar no quiabo, né? Ótimo pros ossos. Vamos comer quiabo. Vai ter um machixe. Eita, Campos. O Campos tá de boca cheia aqui, ó. Machixe. É, pessoal, o Campos ficou de boca cheia. É, o André Santos está dizendo, essa feira é testada. Oi. Eu na polícia, ô Luciano. Agora testada é a charque, pessoal. Olha a charque. É, e o Guinho tá por ali pegado. Qual a média de preço aqui? Opa, bom dia. Vamos aqui, ó, na melhor carne da região aí, a Friboi, irmão. Abaixou, R$28 agora, 28. Hoje é promoção breakfast. É. Rapaz, 28 conto? 28 conto. Carne primeira. Preço tá bom, né, senhora? Tá bom, tá muito bom, tá. E que continue baixando, né? Baixando, né, para o pobre se alimentar melhor. Encher a panela. É, encher a panela. E tem uma bichinha dessa, uma macaxeira. Oh, é bom demais. Com cuscuz. Assada na brasa. É rapaz. muito bom, viu? Até no feijão, né, senhora? É, no feijão. Ajuda, né? No feijão ajuda muito. Fica o feijãozinho gordo, né? Um feijãozinho gordo, mais gostosinho, né? Nem cachorro come. Nem cachorro come, com certeza. Não vai sobrar, né, senhora? Não vai sobrar e ninguém vai dar. Assim, a melhor charque Olha de lá. Lagoa dos Gatos é a de Quinho da Charque. Quem quiser comprar aqui em Lagoa dos Gatos, a melhor charque é do Quinho da Charque. Pode comprar aqui, olha o estoque aí, grave. É desse jeito. Rapaz, o comercial já foi feito. É João Pereira. E a minha irmã, a Silvânia Campos, disse, tá bonita a charque. E vamos continuando. Tá de quanto queijo, patrão? 26. É, o queijo R$26. E quem quiser comprar, tá ali o vendedor.
Aqui também tem um ovo. Tá de quanto o ovo, jovem? Tá de 15 a bandeja. 15 reais. Olha aí como é que estão os preços, tia. Tô tudo bem. E a senhora começou a desmanchar cedo a feira, né? Foi. Olha, e o cidadão já tá carregado. É, já tô carregando e comprando e é desse jeito. Já gastou um monte de dinheiro, né? Já vou gastar ainda. Mas dinheiro é pra gastar mesmo, né, patrão? É. Ficou pra gastar e passar troco. E passar troco. É desse jeito. A Dailton tá direto do Ipalhano, lá no Ceará. É, e o meu querido Ari também tá por aqui, rapaz. Olha o lambedor. O camarada tá... Tá de quanto o lambedor, Dolorene? R$5, Campo. 5 conto. R$5, Campo. Ele só tá rindo de mim. É porque ele tá com tosse, né, Dolorene? Quem tá com tosse tem que tomar o lambedor. Aqui é tiro e Ó, queda. tem o 21 erva, 17 erva. Mel com limão, olha. E gengibre. Aqui o caba toma até sem estar com tosse. Oxe, Né? você tá com tosse, porque o bicho é gostoso. É gostoso o bicho. E tem um alho, né, Dolorene? Tem um alho. 3 por 2, R$2. É uma cabeçona, né? E tem o pacote aqui, Campo, olha. Eita, aqui o caba leva até pra sogra. R$14. Aí o caba faz a média com a sogra, né? É, quem quiser dar a sogra às vizinhas, né? Pode dar. A Dolorene tá aqui pra vender. Tô aqui pra vender, né, Campo? E tem um tempero de quanto? De 2, de 3, de 5, de 8 e de 1,50. De 1,50. 1,50. Caba não fica sem temperar a panela. Fica não, aqui leva de todo jeito. É só vir na banca da Dolorene. Da banca da Dolorene. Aqui, gente, olha lá. E quem quiser comprar, chega pra cá. Chega pra cá, pro banco da Dolorene. Desse jeito. De quanto, Jorge? Opa, Campo. Farinha tá R$5 e R$6 aqui. 5 e 6. Hoje tá na promoção hoje. Feijão. R$6. 7. O pretinho 7. 9 rosinha. Mulatinho tá 8. Aqui tá tudo na promoção. A fava roxinha tá R$12.000. Tudo na promoção aqui hoje. Quem quiser comprar com o Jorge. Quem quiser comprar, vem aqui na banca do Jorgão, aqui na negócio do Jorgão aqui. Ô Campo, vou mandar um abraço, um alô pra minha prima em Guarulho. E pro amigo Chicó. Isso. Eita, agora deu branco, esqueci agora. Cadê o peru? Lá de Campina. Cadê o peru? Já comeu? O peru já comi já. Já? Espera pro Natal não, foi? Vai esperar. Peru, você trouxe, nem tá aqui para o peru. Eita, Jorge, agora o bicho... Não deu não. Nem cachorro comeu. É, não sobrou? Dá alô pro meu filho, Josivaldo, que tá em São Paulo. E dá parabéns pra ele, tá completando 20 anos hoje, meu nego. Parabéns, filho, te amo. É mesmo? É, Josivaldo, tá em São Paulo ele. Parabéns então, né? Obrigado, Campos. O patrão tá comprando aqui um feijão. Estou comprando feijão, é. E tem que ter feijão, né, patrão? É claro, né? Então não fica fraco, né? Pode ser, né? Desse jeito. A gente tá direto de Lagoa dos Gatos. Aqui também tem as carnes. De quantos miudinhos? É 15 reais. Aí pode escolher. Pode escolher do jeito que você quiser. Aqui quem manda é o freguês, viu? Quem manda é o freguês. Ah, de quanto o fígado? O fígado é 20, eu faço 18. Faço 18. Um precinho muito bom. Ajeitadozinho, né? Ajeitado, é verdade. Quem quiser comprar, pode vir na tarimba. Pode vir na tarimba de Valquíria e tô responsando ao lugar dela que ela tá doente. Mas graças aqui. Mas ela tá bem melhor, graças a Deus. Vai ficar boa, né? Pelo menos 2 meses até ela recuperar, se Deus quiser. Olha, ainda tem um mocotó.
Tem mocotó, passarinho escaldadinha, olha. Não dá nem trabalho. 15 reais o quilo. 15 conto. É. Chega pra cá então, hein? É, viu? Olha aqui, pessoal. Tá de quanto aqui a carne bonita, machinho? Aí, meu patrão. Tá de quanto bonitona? A costela aí tá de 20, viu? 20 reais aí. Bisteca de 25, chão com osso de 25. Filé aí. Deu uma bacadazinha boa, viu? Quem quiser comprar, vem da Tarimba. Vem falar com o nosso amigo Jalma Chanto. Tá de quanto aqui a carne, Gabriel? A carne costela tá 22, meu amigo. Agora é uma carne de primeira, hein? De primeira, de qualidade. A bicha cheia tá encarnada, né, cidadão? É. Ó, e tá cheirosa. Tá pedindo uma panela, né? É muita carne. Tá de quanto bonitona, Badrão? Primeira, bom dia. E aí? Chão tá de 26 chão. Esta. Aí a costela. Costela tá de 20 reais. E a picanha? Picanha 35. 35 quanto? Oi? 35, é? 35 picanha. É um preço bom. Bom, primeira. Boi baixou, o boi agora é 230. 230, boi bom agora. Agora tem um chorinho, né? Agora tem 230, boi bom. Aqui, pessoal. E a bisteca? Bisteca é 25. Quem quiser comprar uma carne boa, venha pra cá. É carne até umas horas. É, a Severina tá lá em Jaú. Aqui tem até a carne de bode, pessoal. Olha só, rapaz. É, e uma carninha de bode é uma delícia, né, Cidadão? É boa. Guisadinha é primeira, hein? Até pra variar, né? Melhor do que essa não tem outra, né? O senhor comprou uma carne de bode, não? Comprei, tá aqui, ó. Eita, pagou quanto? 49. Ah, e o bode vai, digamos, ser servido com o quê? Fava. Eita, com fava. Aí eu vou dizer, nem cachorro come, né? Na hora que sobra, né? Olha lá, pessoal. Bode com fava, rapaz. É, e o Berinho acaba cedo a carne, né, Berinho? Primeira, só coisa boa aí, só coisa extra assim. Ó. Tá de quanto, Berinho? 23 reais assim, ó. Tem 20, 35 sem osso, só coisa boa. Se quiser falar, fala com o Médio Lagoas Gato. Foi aqui e não vim em Cupira. E quem quiser comprar pode falar com o Berinho. Tá de quanto a carne bonitona, patrão? Tá de quanto? 27, 25, 22, 28, chão e patinho e 22 lombo de agulha. Agora é uma carne de primeira, né? Tudo de primeira aqui, viu? Tá a partir de quanto a carne, patrão? Bom dia, meu amigo. Tá a partir de 23 reais. Viu? E a picanha? A picanha eu tenho ela de 40. Viu? Tem a fraldinha, 23. Chão de dentro, 29. E tem também a blusa do Passeio dos Amigos, dia 26 de novembro. Saindo da bica de Riachão de Dentro para Beira do Açude, aqui em Lagoa dos Gatos. Sejam todos convidados, vaqueiros e amazônicos de Lagoa dos Gatos e região. E quem quiser participar, é só comprar a blusa e tem direito a tudo. Café da manhã e almoço e uma novilha gorda pro churrasco. Show de bola. Mas aí nem cachorro come, né? Não sobra não. A mercadoria é de luxo. Aqui, gente, é muita carne. É carne de primeira. Aqui também tem a carne de porco. Tá de quanto a carne de porco, patrão? É meu patrão, tá 16. Agora é um pouco de primeira, né? Foi primeira mesmo. Tá de quanto, seu Dicinho? Meu amigo, primeira mesmo. Aqui é 18 assim, 16 costela boa. Perninha 18, viu o que é bom aí? Só carne. Se quiser precondição aqui, na carinha, só não é bom, viu? E tome carne. Qual a média de preço da carne, patrão? Bom dia, Campos. 22, Campos, 27. E ela sem o osso, 30 reais. Carne de primeira, né? Carne de primeira, qualidade, viu?
quiser comprar, vem aqui na Tarimba do Branco. Beleza, um abraço. é muita carne. A rabada tá de quanto, patrão? 27, primeira qualidade. Tá de luxo, Ó, né? quadro de luxo. 27 conto. 27 conto. Chão de dentro, 27. Patinho, 27. 22, 24 e 20. A partir de 20 e 18 chamaria. Primeira, quem quiser pode falar com o Desse Machante. Pode vir pra cá. Pode vir pra cá, valeu. Desse jeito. É muita carne, gente. Aqui tem os miudinhos e tá de quanto os miudinhos, E patrão? tá tudo na promoção. Quilo de fato 15, mocotó 25, passarinha 15, fígado 20. Tudo na promoção. É tudo de bom, né? Tudo de bom a melhor. Quem quiser comprar, vem na Tarimba. Só de Duda. Eita, e o Duda tá por aqui, olha só. E senta o dedo no like, Brasil.